Salve galera, seja bem-vindo ao canal, eu sou aqui ao YouTube. Vamos que vamos a mais uma gameplay aqui chegando de Free Fire pra vocês. E vamos lá tentar fazer mais uma partida bem top. E pra ficar mais emocionante, galera, eu já cliquei aqui no botão de partida solo versus duo. Então já sabe que vai ser bem tenso o negócio. Tem dois carinhas descendo aqui na minha frente. Eu tô descendo na Bimazaki, como sempre, de costume. Aqui na cidadezinha preferida da Kel, né? Aí é o gato, galera. Então se você gostou do vídeo anterior a esse, né? Porque eu... Vai que você gostou também, hein? Já deu like nele, tá dando um like nesse aqui também. Se você gostou do canal, então se inscreve e ativa o sininho das notificações pra você não perder nada que acontece por aqui, porque tem vídeo quase todos os dias. É claro que não tá tendo vídeo com tanta frequência, mas tem quase todo dia tem vídeo. Agora também voltei a fazer live, pessoal. Então, deixa ativo aí a notificação. Olha só, meu Deus, cara, para. Ih, tomei a primeira. Peguei a primeira boot. Parece que é boot, né, gente? Passou. Olha só, é uma reunião. Reunião de mocinhas. Mais uma correndo. Mais uma. Não acredito. Três boot de uma vez só. Essa foi top. Essa aqui eu nunca tinha visto, tá, gente? Olha só. Os boots se reuniram todos. Ah, mas é duplo ou é trio esse negócio, gente? Não sei o que tá acontecendo, mas eu só sei que eu não vou deixar miado e matar todo mundo. Porque aqui é assim, ó. Só bala. Aqui não é na cabeça não, né? No traseiro mesmo. Então, três boots logo de cara, gente. E eu tô na Scar. Só de Scar. Peguei aqui umas armas legais aqui. Vamos pegar esse capacete. Como eu tava dizendo, então não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Porque faz bem pra nós. Pra nós, tá bom? Agradeço a todos aí pela ajuda. O canal bateu 48k, galera. Falta pouco. Falta muito pouco pros 50k do canal. Se prepara porque vem especial de 50k. Vem gift card. Vem presente. Vem live especial por aí. Então, já vai divulgando, compartilhando pra geral vir pra cá. Fazer parte da família aqui é o YouTube, da Elgata. Pra poder a gente acelerar esse negócio e começar a dar presente pra vocês aí de aniversário do canal, tá certo? Combinado assim? Então vocês me ajudam e eu ajudo vocês. Bom, tô luteando aqui tudo que eu posso. Tô de M4 e tô de Scar, né? Eu prefiro agora pegar uma SMG aqui. Já achei uma MP5. Vamos trocar a M4 pela MP5. Por quê? Porque sim, tá? Porque na hora da confusão... A MP5 tem umas rajadas fortes, vai me ajudar a detonar. Vou trocar agora pela P40, porque é mais forte, que eu acho que é mais forte que a MP5. Tem hora que melhora, tem hora que não ajuda tanto, mas tudo bem. Entre a Scar e a XM8, eu prefiro ficar com a XM8, com a Scar mesmo, porque a Scar tá ruim não, né? Tem hora que ela espalha também, tá ficando meio doida, mas eu vou arriscar ficar com essa arma aqui, galera. Então vamos embora, vamos partir, vamos correr aqui. Vamos lá, vamos, já matei três. Eu só sei que eu matei três no solo versus duo, tô feliz, tô tranquila. A Bimazaki parece que tá bem tranquila também, né? Tá uma cidade meio fantasma. Vamos ficar só luteando, correndo pra um lado pro outro. E esperando acontecer mais alguma coisa emocionante nessa partida. Então tá, né, gente? Já consegui detonar um, agora vamos pra cima, vamos lá. Tem outro cara escondido lá em cima, vamos tentar dar uma capa nele. Olha só, a mira tá, não tá parando, que mira louca. Ah, não, é essa... Tá, consegui. Mas eu não gostei dessa... Esse cara tá com a mira ruim. Tá com defeito nessa mira, não é possível. Tentei mirar o máximo possível. Não consegui acertar a cabeça dele direito, do jeito que eu gosto. Então, gente, não gostei da mira da Scar, tá bom? Vocês estão vendo aí que a Scar tá com a mira ruim. E vamos finalizar lá. Não vou deixar miar, não, porque aqui a gente é assim, né? Vamos miar, mas tem que morrer logo. Bem, não tem nada de bom nesse loot também, né? O cara tava bem ruim. Bem, vamos lá embaixo de novo, correndo, partiu. Partiu correndo, procurando mais alguma treta, porque aqui é assim, o gato não para quieta. Me perguntaram por que, que eu não cheguei a diamante ainda, não cheguei a mestre, galera. Eu não tenho paciência de jogar ranqueada, eu não tenho paciência de ficar escondida. Vocês veem minhas partidas aí no modo clássico, ou nas outras partidas que eu faço, assim, duo e tal. Eu não tenho paciência porque ficar escondida. Pra mim é a pior coisa que tem. Quando eu tenho que ficar escondida, da dungeon, já me dá nervoso. Imagina eu na ranqueada. Então, pra eu trazer vídeo de ranqueada pro canal, eu não acho muito legal. Porque a ranqueada, pra quem quer subir, chegar a mestre, tem que saber jogar campeonato, escondido. Ou então tem que ser o Elgato da vida, né? Que sai matando igual doido e é bom mesmo no tiro. Então, mas eu não sou dessa, né? Então eu tenho que ficar meio que escondida, assim.
e eu não tenho paciência. Aí, ó, fico assim, igual o peão da casa própria, perdido, batendo cabeça na parede. Tá igual do filme Beatbox, galera. Depois que vê o monstro, você fica assim, batendo a cabeça na parede. Entendeu? É mais ou menos isso que eu fico quando eu tô jogando ranqueada. Bem, então, como eu não gosto de ranqueada, vamos aqui no modo clássico, só que no desafio do solo versus duo. Porque eu sei que vocês vão dizer que eu só mato boot, né? Mas pra treino não tem coisa melhor. Gosto muito de treinar. Eu tô treinando aqui, vamos ver o que, que eu tenho nesse loot aqui. Eu tenho um monte de coisa pra jogar fora. Não tem nada pra jogar fora, não. Tem os caras aqui na frente. Tem cara aqui na frente. Tem os carinha aqui na frente. E eu sou no nível 51, 52 já. Então, o nível de dificuldade não é tão pequeno, não, tá? Olha só o carinha lá embaixo. Olha só na rajada da Scar. Eu tô procurando a fome. Tem dois, é dupla. Tem um duplo. Oh, tem dois ali, gente. Acho que tem dois. Não tô chegando direito, não. Mas parece que tem um cara aqui também, tem um cara aqui, ó, tem um amigo dele aqui. O Miel lá de baixo, daqui não vai atacar não, filho. O daqui tá com medo de mim, só pode, gente. Não me deu tiro nenhum até agora, agora começou a atacar o lá de baixo. O lá de baixo morreu, Miel morreu, já era. Tô ficando rouca, tô perdendo a voz, aí montei emoção, tô perdendo a voz. Vamos lutear esse negócio aqui, vamos pegar esse loot aqui. E vamos continuar rodando, porque tem dois aqui mostrando aqui, ó, o drone tá fofoqueiro, tá mostrando aquele outro, fugiu mesmo. Ele fugiu lá, ele lá, que isso, é boot, cara, é boot, olha, essa vai ser, tá bonita, essa foi bonita. Até que, viu, a mira agora funcionou direito, não entendi nada, porque que a mira deu aquele bug naquela hora, aquele piripaque lá, e agora a mira funcionou. Então tem aqui, ó, o carrão chegou, não é drop. É o carrão, galera. Eu não quero carrão. Não sei carrinho nessa partida, não. Acho que não vou andar de carrão, não. Mas tudo bem, né? Vamos ficar só por aqui de boas, observando. Porque deve ter alguém chegando por aqui por perto. E vamos correr. Você já deu like? Não esquece de dar like. Tem que falar do like. Tem que falar que você tem que dar like no canal aí no vídeo. Agora sim, olha só. Eu vou fazer o teste. Eu vou deixar aqui essa arma e vou pegar o lança-granada. Agora é o gata. Vai tacar bomba em todo mundo. Olha a bomba, menino. Que é o gata. Agora, olha lá. Primeiro teste. Primeiro teste de lança-granada. E foi a primeira bomba. Joguei e errei. Já errei. Vou no modo antigo mesmo. Vou na pancada aqui na área. Tava na cabeça. Voou, capa. Voou. O capacete dele lá pras estrelas, foi pra Nárnia. Primeira tentativa de usar o lança-granada foi uma negação, galera. Eu tenho que treinar esse negócio. Eu tô treinando usar lança, não sei jogar de lança, então vamos ver agora. Agora vai, hein? Olha só, mirei, apontei e foi! Upa! Primeira morte com a lança-granada, né? Que eu consegui, gente. É interessante que eu não sabia que você podia mirar com lança-granada, tá bom? E aí, o problema todo era esse. E eu fiz assim, da primeira vez que eu joguei ali, eu só jogava daquele jeito, então não matava ninguém, né? Só mesmo na cagada. Mas agora, depois que lançaram aí a hora do rush aí com aquele desafio da lança-granada novo lá, eu aprendi essa estratégia de ficar mirando, galera. Ninguém nunca me ensinou, nunca tinha prestado atenção também, né? Nos vídeos de ninguém. Então, eu sou uma pessoa meio orelhuda, eu confesso pra vocês, eu não vi isso mesmo. Eu não tinha prestado atenção, eu vi os outros jogando, falando de lança aqui dali. Aí eu já cheguei até a falar nos meus vídeos que eu não gostava do lança-granada. Então, desculpa aí pra... Olha quem ficou ofendido. Eu vou, agora de lança, vai de lança. É o gata, vai no lança, mirou, apontou aí, matou. Tá miado o lança-granada funcionando aqui, ó, só que acabou minha munição do lança-granada, gente. O lança, diminuir o lança, gente. Eu vi tanta gente falar do lança pra lá, lança pra cá, que é apelão, e agora eu sei por que é apelão. Vê se pode, o bicho é bom mesmo. Pena que tem pouca munição. Agora eu sou a favor de botarem 10 balas de lança-granada. É brincadeira, tá? Lança-granada tem hora que na mão dos outros, gente, só faz raiva. É igual Zé Carrinho, né? Lança granada, Zé Carrinho só faz a gente passar raiva. Então, não precisa aumentar nada. Do jeito que tá bom, né? Eu já tô ficando fera no lança granada. Se você gostou do meu estilo de lança granada, aí dê like e deixa aí nos comentários se você gosta do lança granada. Se você já passou muita raiva com lança granada, como é que é a sua experiência com lança? Você gosta de lança ou não gosta de lança? Fala pra mim. Porque eu quero saber, tá ok? Então, gente, vamos que vamos continuar correndo aqui, vamos continuar correndo, procurando mais emoção, procurando, tem o cara correndo também, tem o cara subindo o morro, vai pra onde, meu filho, vai pra onde, vai pra Nárnia, ele tá aqui fugindo,
Tá fugindo de quê? Que não vai fugir nada. E desorientou. Não sabe se sobe, não sabe se desce. E tá tonto. Ficou tonto. Tá igual uma barata. Roda pra lá, roda pra cá. E o gato vai pegar ele. Vou pegar ele, porque ele tá miado. Tá miado, tá miado. Vai morrer, vai morrer, vai morrer. Cadê você? Cadê você? Se escondeu. Se escondeu. Pegou cover, pegou cover. Tem que tá... Ali, ali, ali. Oh, é ele mesmo? Será? Nem sei mais se é o mesmo. Mas eu sei que eu vou dar tiro. Vou tombar ele. Vou tombar. Não, se esconde. Não, é o gato. Chegou pra te detonar. Se fosse a fama, já tinha parado esse cara. Se fosse a fama, já... Ai, que saudade da fama. Ah, matei. Matei. Mas a Sky, eu não gosto dela mais não, tá? É, eu não tô gostando da Sky, não. Tô achando ela fraca. Eu prefiro a fama. Mas a fama tá apelona demais. E até agora eu não achei a fama, gente. Eu preciso achar a fama. Fama, cadê você? Vamos pegar um cara de munição. Tá bom? Vamos lá. Boa, tranquilo. Vou pegar aqui os kits, tá? Eu tomaria kit, né? Tô cheio de kit. Eu preciso mais de kit, tá tranquilo. Bem, então, galera, ó. Eu prefiro a fama. Se fosse fama, aquilo ali eu já tinha acabado com esse cara já, mano. O cara correu muito ainda, né? Tomou um monte de dano e não morreu. Então eu tô achando a Scar meio fraca. Parece que nerfaram a bicha, não sei o que aconteceu. Então a Famas agora, ela tá, tá melhorada, né? Então tá todo mundo usando também. Então, ó, que coisa terrível. Vamos esvaziar essa mochila, porque a mochila tá pesada. Não quero carregar peso inútil. Já fiz aquela situação ali. Agora vamos partir de novo pra treta. Vamos correndo, vamos correndo. Lembrando que é um solo versus duo, tá? Pra você que tá aí murmurando, reclamando, que eu dizendo que eu não tô jogando nada, é solo versus duo. Mesmo que seja boot, galera, tem sempre a dificuldade, né? Porque 2 contra 1 é sempre uma covardia. Gente, sabe? Eu tô tomando tiro, tô tomando dano, tô levando bala não sei da onde. Meu gato tá tomando bala, tá tomando tiro, pega cover. Vamos procurar, vamos ver onde, da onde tá sendo esse tiro, gente, da onde, vamos rodar, eu ficar parado é pior, porque eu não sei da onde o cara tá atirando, ele vai pegar, vai dar um HS aqui, eu vou partir correndo, partiu, desci correndo, agora vamos pegar outro cover aqui, e vamos ver, o avião passou, eu não tô vendo ninguém, acho que era um fantasma que tava dando tiro em mim, cadê o cara? Ali tem um drop, no drop sempre tem algum problema, então vamos lá, vamos caçar problema, caçadora de problema tá chegando, só tem mais 5 junto com a Elgata, tá terminando, o negócio tá ficando fechado, a safe tá fechando, o gás tá chegando, aqui não tem nada, eu tô procurando munição, mas não tem munição também pra mim, pro meu lança-granada, não tem munição pro lança-granada, cadê? Agora que eu consegui o lança, não tem munição, por que isso, gente? Isso é muito triste, muita covardia contra a minha pessoa, a única coisa que eu queria é uma bala de lança-granada agora, e não tem, então eu vou ficar com lança à toa, né? Vou dar o quê? Bater na cabeça da pessoa com lança-granada? Não tem condições de ficar. Tem outro drop aqui na frente, então vamos procurar no drop mais munição de lança. Quando a gente não quer, aparece um monte, né? Ai, fui, machuquei. Já fiz do Aloy ali, vamos lá, mais munição. Ah, peguei a grossa. Pronto, vou trocar esse carro pela grossa. Porque a grossa é a grossa, né, gente? Então a grossa é a grossa. Vocês sabem que a grossa é a grossa? É claro que a grossa é a grossa. Tem que falar, é assustada, né, gente? Que bobeira. Então tá, vamos lá, vamos procurar agora. Só tem mais 5 antas. Como diz o El Gato, tem 5 antas escondido por aqui. Eu tô de grossa. Tô de grossa e lança granada sem munição. É, tô bem avessa, né? Tô muito bem. Vamos lá, vamos pulando igual coelho, vamos pulando igual a gazela, correndo, procurando. A safe tá fechando, lá vem o gás, um lança, passei pelo lança, mas não tem mais munição do lança. Aquilo não é lança, nem sei o que é aquilo. Acho que era um escalão de lança, eu nem vi. Eu só sei que eu passei em cima de um troço ali, mas não vi o que é. Bem, vamos continuar pulando, porque eu não quero levar nenhum tiro. O drone tá passando, tá denunciando todo mundo, não tem ninguém aqui. Sumiu todo mundo, tem 2 me assistindo. Oi, bonito, tudo bem? Eu matei você, foi? Ah, então deixa o like se eu te matei, só pra ficar legal. Bem, vamos subir, vamos aqui, ó, vamos aqui dentro, vamos ver o que, é que tem aqui. M60, não quero M60. Vou continuar aqui procurando munição, baixadinha. Porque agora tá tenso. Achei a Famas, galera. Achei a Famas. Vou deixar o lança por aqui, já que não tem munição mesmo. E vou de Famas, porque a Famas está com a skin provisória, bonitinha, vermelhinha. E corre o gás. Eu peguei o gás. Ai, ai, ai. Peguei o gás. Peguei o gás. Tô agarrado no gás. Vou correndo por conta do gás. O gás tá vindo atrás de mim. Agora minha luta é contra o gás. Eu não vou morrer pros caras. Eu vou morrer contra o gás. Ai, gás. Sai pra lá, gás. Nossa, gente, que terrível, hein? Quase que eu fico ali no sufoco do gás, mas consegui me livrar do gás. E vamos lá, vamos pegar as antas que tá aqui na frente. Agora só tem 2 antas. Só tem eu e mais 2. Só tem eu e mais 2. Já 3 já foram eliminados. 4, sei lá, 2. Tô ruim de conta. Vocês viram aí, né? Acho que foram 2 eliminados. Então só tem mais eu e mais 2. O negócio tá fechando. A safe tá acabando, tá fechando. Eu tô correndo, não vejo ninguém. Cadê todo mundo, gente? Cadê vocês, ô? Scooby-Doo, cadê vocês, Scooby-Doo? Vem cá, Scooby-Doo. Não acho ninguém. Vamos correndo. O importante é vencer, nem sempre o importante é vencer, né? O importante é sobreviver.
Porque aqui é jogo de sobrevivência, então eu tô bem, né? É um solo versus duo, eu tô aqui já no top 3, ó. Eu tô no top 3, galera. Então o que que eu posso fazer? Eu posso ficar feliz, né? Eu já posso morrer feliz? Sim, porque eu tô no top 3, ó. Consegui matar 10. Ah, agora que eu vi. Eu matei 10, eu nem tinha reparado. Eu matei 10, gente. Eu matei 10 no top 3. Então aqui o YouTube não tá mal? Não, não tô fraca. Não, meu filho. E tem um carinha lá pra baixo, tá aparecendo aqui no mapa, tá denunciando. Tem alguém, só que eu não vi ainda. Vou pegar cover, porque o cara vai tentar acertar em mim, eu vou tentar acertar nele também. O carro parado ali, tinha um Zé Carrinho passando aqui, ele se mandou, largou o carro, foi a pé, largou o Uber, não pagou o Uber, tá encrencado, vai levar multa. E vamos correr, vamos pegar cover naquela casa ali, porque a safe tá fechando aqui no centro da pique, que eu não gosto, que as pique tem muito esconderijo. É, pessoalzinho gosta de se esconder, ficar nessas casas altas, e a pique é um problema, levar Rex HS aqui é muito fácil. Então, todo cuidado é pouco na pique. Eu não gosto da pique, porque eu acho ela uma cidade com traiçoeira demais. Então, tava correndo meio aqui, ó, é, tipo, escondido na reta desse negócio, porque é assim que eu vou fazer, tá? Porque eu não tenho outra opção. Vamos pro meio, vamos esperar a safe chegar, e os caras... E agora só tem eu e mais um. O outro já morreu, cara. O outro já morreu, só tem eu e mais um. Cadê você? Ah lá, ele lá embaixo. Eu tô de grosa, meu filho. Vou tentar acertar ele de grosa. Vou tentar na 4. E o que que aconteceu? Eu morri. Ele me matou de famas. Significa que a famas está melhor do que a grosa. Tô nem acreditando. Eu não tô nem acreditando que eu morri pra famas. Eu tinha uma famas, escolhi usar a grosa e me dei mal. Então, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de dar like e fala pra mim. O que você achou? A famas tá melhor do que a grosa mesmo? Ou foi azada que é o YouTube, hein? Fala pra mim. Beijo pra todo mundo e tchau!